Oi gente, tudo bem com vocês? Bem-vindos aqui ao meu canal. Tô iniciando esse vídeo aqui com vocês, gente, mas eu tô numa incerteza que, olha, vou contar uma coisa, viu? Eu separei aqui, né, algumas cores que eu pretendo usar, vai ser um jogo de cozinha, ó. Já passei a base nos dois tapetinhos e também na passadeira, né? É, e aí, gente, eu vi essa combinação de cores lá... No canal da Cris Valim, que é a encantada crochetaria, né? Fiz print de vários, <laughs> não sei se eu vou conseguir fazer todos, né? Porque a vontade é grande. E assim, ela faz bastante, coloca bastante cores, né? Faz umas, umas misturas que dá certo. Então, a ideia aqui, gente, é, é priorizar o vermelho, né? Eu tenho esse vermelho aqui que ele tá fechado, ó, é o fio 6 de Roma, né? Vocês encontram, gente, Barbante Euro Roma e dentre outras marcas, lá na loja Alto Padrão Aviamentos, que é a loja parceira aqui do canal, viu? Então, separei aqui, tô com esse restinho de preto. Esse aqui é o bege que eu já usei para fazer, né, as bases. Esse marrom eu abri só para fazer um detalhe numa outra peça. Tô com esse restinho de marrom e aquele vermelho que tá fechadinho, né? Então, a dúvida aqui é muito grande porque o que eu vi a Cris que a Cris fez, gente. A base ela no cru e eu já quis trazer aqui pro, pro mais escuro, né? E aí ela faz combinação de preto com vermelho e cru. Agora eu não sei, tô muito na dúvida porque eu queria tá passando marrom também, né? Marrom também não gostaria de estar tá colocando o marrom no lugar do preto, então a dúvida aqui tá bem grande. Eu vou. Me decidir, né, gente? Aqui o que que eu vou fazer, e aí eu venho compartilhando com vocês. Tá bom. Se você ainda não é inscrito no canal, eu te convido a tá se inscrevendo. Se inscreve aqui no canal, ativa o seu sininho aí para todas, né? Para você ficar por dentro de todas as novidades que eu venho compartilhando aqui. Tá no meu Instagram, gente. É o arroba crochê da Oficial, Lá também eu compartilho as peças que eu trago aqui no YouTube, tá bom? E se você gostar de alguma peça minha, né, quiser tá comprando comigo, me chama lá no direct do Instagram, vai ser um prazer tá atendendo você. E então, bora crochetar, né, gente? Já volto aqui atualizando vocês. Voltei, minha gente, tô aqui, ó, sem palavras para esse jogo lindo maravilhoso tá pronto eu tinha gravado já ele só que hoje gente hoje é dia 28 de julho de 2023 então eu tenho um recado muito importante para você artesã ou para você que gosta de trabalhar e com crochê com barbante com é, fio de malha lã lamp... gente não vocês não vão acreditar a loja Alto Padrão Aviamentos está hoje. Estava ontem, dia 27, e hoje, dia 28 de julho de 2023, uma mega promoção. Assim que, gerente, tá doidinho, gente. Então, vale muito, muito a pena. O site vai estar na descrição aqui do vídeo. Acessem o site. Entrem lá no linkzinho azul para vocês conferirem tudo isso que eu tô falando para vocês. Enquanto eu tô falando, eu vou deixando passando aí alguns posts da mega promoção que termina hoje, gente. Então, se você tá procurando aí barbante de ótima qualidade, super barato. Assim que acabar aqui meu vídeo ou se quiser, já pode entrar lá no site da loja Autopadrão Aviamentos, que olha, e ainda é compras, tá passando, passou aí nos posts para vocês verem, né? que tem comprinhas aí se vocês fizerem vocês ainda vão ganhar frete fixo então olha que maravilha quem me acompanha no Instagram já viu que eu, eu coloquei essa novidade ontem lá hoje eu já compartilhei então tô tentando gravar aqui esse vídeo em tempo real para mandar para vocês daqui a pouquinho eu é, excluí a outra parte que eu tinha gravado desse vídeo aqui né que ele estava programado para ir hoje só para eu poder juntar aqui e falar dessa Mega promoção, então vale muito muito a pena, gente. É a loja Alto Padrão Aviamentos. Não esquece, tá? O link vai estar tá na descrição do vídeo. Se eu conseguir, eu deixo fixado também no primeiro comentário no topo. Então agora sim, eu vou mostrar, né? Já tinha mostrado, mas eu vou mostrar aqui de novo porque eu apaguei aquela outra parte para poder passar esse recado importantíssimo para vocês, tá bom? E no dia que eu tinha gravado aqui esse vídeo, né, para mandar para vocês, eu ainda não tinha achado dono, né? Tinha postado para venda, mas ainda não tinha sido vendido. E gente, graças a Deus vendi. Tava até embaladinho já no jeito de entregar. Eu falei para cliente se eu podia estar tá entregando é, amanhã, né? É, ou segunda-feira, porque eu precisava gravar de novo, né, pro canal. Senão, eu não ia conseguir estar tá mostrando para vocês, a gente, ia ficar... Porque eu queria muito estar tá passando esse recadinho da Auto Padrão Aviamentos, porque é uma promoção, assim, relâmpago, que eu acho que vale muito, muito a pena estar tá dando uma conferida, né? Principalmente quem está precisando de material aí e quer estar tá comprando barbante em conta, hoje é o dia, hein? Dia 28 de julho de 2023. Então, vamos lá, gente, estou aqui com a passadeira dois tapetinhos lá no início do vídeo eu tinha falado que eu tava muito na dúvida se ia colocar o preto ou o marrom e aí eu tirei o marrom da história e ficou só o preto gente é, eu tinha feito uns processos né no vídeo mostrando para vocês que eu tinha utilizado todo aquele conezinho do preto e aí acabei pegando mais um pouquinho de um outro que já tá aberto para uma outra encomenda né mas enfim não tem problema eu vou falar aqui para vocês tudinho certinho o peso a medida, né, das peças e quanto que eu gastei aqui, o total das três pecinhas. vou pegar o celular na mão para poder mostrar melhor para vocês, né? E aqui tá a minha passadeira. Esse daqui, para quem não tá reconhecendo ou lembrando, né, quem já é, segue aqui o meu canal há mais tempo, é o modelo do tapete divino. E aí eu fiz ele na versão jogo de cozinha, né, ou passadeira e dois tapetinhos. Então se você quiser tá seguindo a videoaula aqui desse modelo, gente, o link do tapete divino eu vou deixar na descrição do vídeo, tá? Olha só, é bem facinho de fazer, não é novidade aí para quem é crocheteira, né? Mas para os iniciantes, que sempre tá chegando gente nova aqui no meu canal e quer tá fazendo esse modelinho, então o link da videoaula eu vou deixar na descrição do vídeo. Para fazer aqui a minha passadeira eu usei uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove florzinhas, gente. A flor rasteira, ó. Também tem videoaula no canal. É só vocês procurarem na playlist Flores de Crochê, tá? Eu ensino a fazer né a florzinha rasteira e também a união do verdinho sem tá cortando o fio. É bem facinho mesmo de fazer. Então, eu fiz aqui o um modelinho do tapete divino, usei o bege, que é o café com leite, né? O bege. Usei o preto, vermelho. E aí, eu fui intercalando, né? Preto, bege, preto. Finalizei aqui com esse vermelho lindo, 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 gente. Olha que maravilhoso que ficou. No, no princípio eu fiquei com um pouquinho assim de receio, porque eu nunca fiz essa distribuição de cores. Então, eu fiquei com medo, né? De não cair no gosto das clientes, mas duas pessoas ficaram interessadas e uma acabou fechando aí o negócio, né? E já tem dono aqui, então, esse joguinho maravilhoso. Vamos para as medidas? Então, a passadeira ficou 1,25m de comprimento por 50 cm de largura e eu trabalho com o barbante número 6, né, pessoal? Trabalho com o fio 6 e a agulha que eu utilizo é 3,5 mm Ficou um tamanho bem bom. Quem acompanhou o vídeo da outra passadeira viu, né? Que ela ficou com 1,20m, e essa daqui eu coloquei uma florzinha a mais. E eu acho que eu fiz o mesmo número de carreiras e deu 1,25m. Então, ficou um tamanho muito, muito bom, né? Olha o bico de acabamento. Fofura, né, gente? E eu gastei aqui 654 gramas. Lembrando que é o barbante fio 6, né? Aqui tem várias marcas, olha. Tem aqui acho que é São Francisco. é, acho que é Têxtil Piratininga e o vermelho é o vermelho da Euro Roma, gente. Não tá grosseiro, tá bem macio mesmo de trabalhar. E esse vermelhinho aqui é o Multicolor da Barroco. Multicolor não, Max Color da Barroco. O verdinho é o Baby que eu ganhei da rifa lá da minha querida Val do canal, né, e do Instagram Miss Crochê. Ai, gente, que coisa mais linda, não? Eu tô assim, encantada mesmo com o resultado. Olha que maravilhoso. Agora, eu vou pegar os tapetes, aqui tá um tapetinho aberto e o outro tá ali, né? Depois eu abro as três peças juntas, mas ficou a mesma medida: 70 de comprimento por 50 de largura. E um ficou pesando 324 e o outro 326 gramas. Então, também tá na linha aí dos econômicos, né, gente? Olha que coisa mais fofa. E aí eu pesei as três pecinhas juntas e eu gastei um total de 1 kg e gramas de barbante para confeccionar esse joguinho de passadeira e dois tapetes que ficou muito muito lindo Olha eu arrisquei e eu, eu creio que eu acertei né Eu acho que tem gente que não gosta meu marido mesmo foi uma das pessoas que falou que não era o gosto dele né muito escuro, assim o Lucas ele é mais clean ele gosta das coisas mais clarinhas é né? um lilazinho um amarelinho. <laughs> Ai, pessoal, eu tô apaixonada. Depois vocês me deixem aí nos comentários o que, que vocês acharam de mais essa produção. Vou pegar a passadeira, arrumar aqui os dois tapetinhos, né? Falar para vocês por quanto eu vendi esse meu jogo. Agora sim tá completinho aqui o meu jogo, ó, vermelhou, né? <laughs> Ai, meu Deus do céu! Tá aqui a minha passadeira e os meus dois tapetinhos. É, eu sou só gratidão à minha cliente que gostou e ficou, né? E foi, assim, é, uma saga, porque eu tinha colocado né, ele para venda por 130 e depois eu fiz uma super produção. Coloquei no Instagram, nos meus status. No, é, no Facebook, eu não cheguei ainda a divulgar, mas eu coloquei nos meus status, na lista de transmissão que eu tenho, né? Com nome de várias clientes. Também coloquei no Instagram. E aí, eu tinha colocado que ele tinha entrado na promoção por 110 reais Lembrando, gente, que esse é o meu valor. Cada um coloque o preço que quiser aí na peça de vocês, tá bom? Então, eu coloquei, né, que o ateliê estaria em promoção até o dia 31 de agosto. E é, esse jogo aqui de 130, ele estava por 110. Duas pessoas ficaram interessadas, e aqui. <laughs> a que fez o Pix primeiro ficou, né, gente? Porque a outra só demonstrou interesse, mas não pediu para reservar nem nada. Então a minha cliente já ficou, já pagou. E ela tá esperando, né? Tá esperando é, essa, esse lindão aqui, né? Esse jogo lindo chegar na casa dela. E aí ela concordou, né? Deu. É, tá entregando um outro dia para eu poder gravar esse vídeo novamente aqui para vocês e é isso gente então meu vídeo foi esse eu espero muito que vocês tenham gostado coloquei aqui no tripé né, tentando arrumar uma posição melhor aí para finalizar o vídeo com uma imagem bem legal só que a claridade tá batendo aqui bem forte e as cores estão até se perdendo aí na, na filmagem né é, mas é isso, gente. Então, não esquecem, vão, visitem a loja Alto Padrão Aviamentos, né? Já garante aí o de vocês, garante aí um frete bem legal, ou quem sabe, dependendo aí da comprinha, um frete fixo. Tem os cupons de desconto, né? Tem o cupom aqui também do canal, que é o Gil Crochê. Então, vale muito a pena. Se você for lá e falar que viu aqui no meu canal, então, maravilha, né? Eu vou ficar mais feliz ainda. Pessoal, eu vou ficando por aqui. Um grande beijo e até o próximo vídeo!